Usei as três câmeras, essa na traseira, só que eu esqueci de ligar o estabilizador, então ficou trepidando. Aí eu cancelei esse aqui, deixei só a mão do freio e o do painel. Como eu já tinha feito também um backcam, inclusive testando esse capacete aqui, o SRGP, falei: ah, meu, o freio é importante por quê? Pra você ver como eu freio, como eu tava atacando as curvas usando trail braking e inclusive frenando inclinado. E a forma que eu também dava a mão, eu tava sendo agressivo mesmo, pra ver se o pneu não dava aquela, né, deu umas traseiradas, deu uma. Usei, engatava umas marchas inclinadas pra ver o que ela ia fazer, pra dar aquela sambada lá. E o pneu firme, sai, volta rápido, sabe? Do jeito que tem que ser mesmo, como faz com o Corsa. E aí é o seguinte, filhos, é o seguinte, eu acredito que esse pneu veio pra concorrer com o SP, tá? Porque ele é um pneu homologado pra rua. E se for isso, já ganhou. Tá? Opinião de quem comprou. Eu comprei o pneu. E inclusive na minha moto, antes estava com SC1. Pode ver no vídeo anterior, SC1. Tanto dianteiro quanto traseiro. Por quê? Porque eu uso do campeonato, eu pago lá o pneu, sobra, eu ponho na minha moto de rua. Eu não tô com grana para esbanjar. Aí você fala, pô, você é louco. Pegar uma tartaruga, pegar um desnível, um buraco, pode explodir. Pode explodir, tô ciente. E se acontecer, posso ficar sequelado e eu vou ter que chorar em casa. Tá? É um risco que eu sei que eu corro. No, e enfim, por isso que eu não fico trocando de faixa, não fico, eu tento ser o mais seguro possível dentro das minhas possibilidades para não dar besteira. E cara, eu tô aí, eu voltei faz 2 aninhos aí pra estrada de novo, nesses meus rolezinhos com SC1, e graças a Deus, sempre com meus anjos me fazendo a escolta e com Deus comigo e com a minha sabedoria e experiência que eu tenho para não me colocar em risco e não querer fazer mais daquilo que acho que é necessário, né? Então, assim, eu uso e eu já te falo que a minha comparação tá sendo com SC1. Então, se você usa SP e vai para um Cup 2, você não volta mais para SP. E o SC1 contra o Cup 2, eu tenho as minhas dúvidas, tá? Acredito que talvez o Cup 2 seja mais rápido. Agora o que eu tenho que fazer? Colocar ele na pista e cronometrar. Igual tem os onboard de Capoava, se tiver. Sei lá, não vai dar porque eu tô no campeonato, não vai ter como. Mas Capoava é mais fácil de fazer isso. Ou um Velocitar, enfim, o que acontecer aí. Ligar o cronômetro e ver. Cup 2, inclusive, ele ataca o dianteiro mais rápido, mas você sente ela mais grudada no chão a dianteira. É impressionante. E aqueles sulcos que você tá vendo no pneu é para homologar e para rua e também ajuda a esquentar o pneu. Michelin sempre foi nervosa de carcaça e a Pirelli de borracha. Agora, cara, o que um anos no Mundial não faz, né? Então o pneu, porra, eles têm feedback lá. Valentino Rossi, Marques, tem mais? Quer falar mais? Tem Mir, tem Rins, tem Espargaró, tem Dovizioso, tem. Porra, só tem nervoso lá dentro. Então, tipo assim. Eles conseguiram fazer uma lateral slick, eles conseguiram fazer uma borracha excelente e eles conseguiram fazer um pneu que, cara, te entrega uma segurança fantástica. Eu em nenhum momento passei qualquer tipo de susto em relação a pneu. Então, assim, quando eu peguei o Cup Evo, eu já tinha mudado a minha cabeça 80%. Agora eu mudei 100%. Cup 2 é um pneu que veio para arrebentar e ele é homologado para ruim. Então, tipo assim, com o SP eu já te falo, arrebentou. Agora eu preciso saber contra o SC1. No meu feeling, eu acho que é mais rápido. E para isso, se a Brudovan agora quiser mandar um par de presente para eu testar, não vou mudar a minha verdade. Se eu achar que é pior, eu vou falar, certo? Mas por questões, né? Eu comprei um. Mas Tiguedinha? Aí eu vou colocar na pista. Se não mandar também, eu vou comprar. E aí eu vou, mas manda. Eu vou colocar, que vai demorar mais, eu vou colocar na pista, cronômetro ligado e vamos ver. Se baixar tempo, que eu acho que vai baixar, eu tenho 80% na minha mente que vai baixar, rodar igual certeza, mas vai baixar, aí tio Guedinha, aí ferrou, entendeu? Porque vamos agora na parte 2, eu zerei o odômetro lá da Trip A e 400 km já foi, o pneu não mudou em nada. Então, que nem eu falei, né? 1,8, 1,6 era o outro. Se ele durar 3, 3,5, na minha pegada, meu Deus, na regra de 3 já valeu muito a pena, porque o Cup ele é mais caro, né? Então a galera, pô, é mais caro, sei lá, tal, não sei o quê. E realmente, tá difícil hoje. Então, se compensar na durabilidade, se você dividir, aí você vai falar assim: não, mas peraí, ó, quilômetro por quanto eu gastei,
tá valendo mais a pena. Então aí, talvez você não sinta esses 400, sei lá. Bom, é isso aí, filhos. Então, o que eu posso falar para vocês, tem até aquela sequencinha de S e Romeros que eu gosto, que é uma transição muito rápida, que não tem nem autódromo isso, essa transição tão rápida. Você vai ver que eu jogo uma segunda dentro da curva para dar aquela, sei lá, e aí eu e nada, entendeu? Então, assim, cara, fantástico. Se você tava esperando meu feedback para comprar e usar SP, meu Deus, pode ir tranquilo. Se você usa SC1, Track Day, lá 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 e quer, cara, pode ir. E eu acho, depois me fala aqui embaixo, fala, meu, coloquei e baixei tempo. E eu não duvido. Cara, lateralzeira de slick, velho. É isso aí, beleza, filhos? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, assim, eu tô muito satisfeito. Vou medir depois a bandagem das rodas com os pneus montados para ver realmente quanto que tá. Porque, como eu falei, o Pirelli consegue algo incrível em relação a isso aí. Mas Cup 2 veio aí para arrebentar. A Michelin, quem sou para falar, né? Mas soube aproveitar o que tá aprendendo no MotoGP, entendeu? Que eu acho que ali é o melhor teste que tem para desenvolver um pneu. Luxinho? Então tá bom, filhos, é nóis, estamos de olho total. Au! E aguardo o próximo vídeo. Cup 2 nela. Tá zerado o odômetro e agora vamos ver quanto voou, quanto fica.